Vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos. Vereador José Márcio Moreira dos Santos. Presente. Vereador Leandro Pereira dos Santos. Presente. Vereador Lohan Gomes da Silveira. Vereador Messias Carvalho da Silva, presente. Feita a chamada a número regimental, senhor presidente. Havendo nome regimental, declaro reaberta a sessão, em nome de Deus. Cadê o... Queria informar para os amigos, diante da com a Associação de Hotéis, com os pessoais amigos, chegamos à conclusão de que um projeto tem que ser refeito de forma onde se discuta com a sociedade, dentro de uns parâmetros. A gente sabe que não dá para pagar, por exemplo, comércio que gera 5 mil quilos por mês, pagar também R$ 900, é uma injustiça com o município, é injustiça com o município, mas não dá também para taxar de forma que venha agredir. E queria dizer para vocês que nessa casa chegou um projeto de lei de aluga suíte e foi rejeitado nessa casa. Que vocês são legais e que pagam os ilegais, continuam gerando lixo para vocês. E aqui teve resistência nessa casa. Deixar bem claro isso. É doído falar isso, mas é uma verdade. É uma verdade. Tá? Porque vocês estão concorrendo com aqueles que não pagam bulufa nenhuma. E quando chega aqui para regulamentar, ah, não. Então, desculpa o desabafo, mas porque realmente ainda bem que hoje é a última sessão, eu estou indo embora dessa casa, vou lá para a prefeitura, vamos junto trabalhar essa cidade, onde todo mundo seja feliz, onde todo mundo paga os seus impostos, que o município funcione e que veja também os benefícios do município. Solicito o primeiro secretário a fazer a leitura do parecer do projeto de lei orçamentária 095-2016. Registrar a presença do vereador Lohan da Silveira, por gentileza. Registrado. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei de número 095 de 2016, reunida por força do artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal, combinado com o artigo 60 da Lei Orgânica Municipal, constatou que a presente proposição trata de projeto de lei que visa estimar receitas e fixar as despesas para o exercício de 2017, Lei Orçamentária Anual. A mesma é constitucional e encontra amparo no artigo 165, inciso 3 da Constituição da República, bem como atende ao previsto no artigo 79, inciso 10 da Lei Orgânica Municipal, no que diz respeito à iniciativa privativa do Poder Executivo. No entanto, faz-se mister ressaltar que a proposta do Poder Executivo foi elaborada sem a participação da população, em desacordo com o disposto no artigo 4º, inciso 3, a linha F da Lei número 10.257, 2001. Cabe, inclusive, ressaltar que a participação da população na elaboração é condição para sua aprovação, nos termos do artigo 44 da Lei número 10.257, de 2001. O artigo 66 da Lei Orgânica Municipal prevê a participação popular tanto na elaboração do orçamento quanto na discussão do projeto de lei, sendo forçoso concluir que essa participação deve ser garantida pelo Poder Legislativo e pelo Poder Executivo. No âmbito da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, foram realizadas com a participação de diversas entidades representativas da sociedade e audiência pública com a participação popular, nas quais manifestaram a necessidade de alteração no orçamento de 2017, a fim de melhor compatibilizar os gastos necessários com ações e programas e as suas respectivas previsões com as suas despesas. Nesse sentido, foram aprovadas as emendas modificativas de números 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16 de 2016, as emendas aditivas de números 4, 5 e 6 de 2016, e o substitutivo às emendas modificativas de número 18 e 19 de 2016, trazendo nova redação ao projeto Hora Sob Exame. É entendimento dessa comissão que a participação popular no processo de discussão do orçamento na Câmara Municipal não supre a sua falta na elaboração pelo Poder Executivo. Entretanto, a rejeição
do orçamento é medida extrema e antijurídica. No que tange ao mérito, a proposta do orçamento se encontra em consonância com a Lei de Diretrizes Orçamentárias e atende ao disposto no artigo 8º da Lei de Responsabilidade Fiscal. Pelo exposto, opino pela aprovação. É o parecer, armação dos búzios, 29 de dezembro de 2016, Lohan Gomes da Silveira, vereador, presidente da comissão, vereadores Messias Carvalho da Silva e Geomires da Costa Gomes Filho, membros. Feita a leitura do parecer ao projeto de lei número 95 de 2016, senhor presidente. Em votação, projeto de lei 095 de 2016, requerência do prefeito. Em votação, senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como se encontra. Aprovado por... Alô. Lei do orçamentário. É lei orçamentária. Questão de ordem, presidente. Nós estamos votando a lei orçamentária, com todas as emendas propostas pelos vereadores e da sociedade civil organizada. Em votação, senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Queridos amigos, quero agradecer a todos os vereadores, aqueles que quiserem fazer considerações. Eu, diante da última sessão, quero agradecer meus funcionários, aqueles que esteve comigo durante o período que eu não fui cassado, aqueles que me afastaram de forma, como imaginam, mas quero dizer que o período que tive aqui, saí muito feliz. Quero agradecer a todos os concursados, aqueles que nós demos eles os direitos e seus deveres, os funcionários que estiveram conosco todo esse período. Quero desejar a todos um bom Natal, aos proprietários, aos donos de pousadas, amigos queridos. Um ano novo, desculpa. Feliz ano novo. Desculpa que eu estou com um irmão, morre ou não morre, o telefone toca, eu penso que é alguma coisa. Nesse momento é muito difícil, quando a gente está aí com uma pessoa que realmente vai partir ou não parte, aí deixa a gente mal, mas Deus é acima de tudo, mano. Mas muito obrigado. Feliz 2017. Que tenhamos um ano melhor, um ano próspero, um ano que realmente possamos estar todos felizes com essa cidade maravilhosa, aqueles que aqui acolheu inúmeras nacionalidades, que nós temos um carinho, um amor profundo por todos. A cidade agora, estamos tão unidos, o objetivo agora maior é a cidade. A cidade é maior do que o vereador, a cidade é maior do que o prefeito. Então é importante cada um fazendo o seu papel. E eu quero, a partir de segunda-feira, estar à disposição do meu gabinete, na prefeitura, para estarmos juntos discutindo o que é melhor para a população. Muito obrigado, que Deus nos abençoe hoje e sempre.